Tomei banho em alguma conta? A bestial tá aqui, normal. Mas a minha tá normal, a principal tá normal. Não, levou banho. Como tá? Será que vão tirar isso da galera? Gente, eu tô preocupada. Eu tomei! Naut, olha aqui! Sua conta foi suspensa. Motivo da suspensão: spreading rumors all action that disturb the public order and harm tradition custom. Período da suspensão 2032. Nem ferrando, véi. Hoje o erro foi deles. A minha principal tá aqui. A sua é a Nefit, a Okamix, Anny? As três? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.